Primeiro-ministro Tarma Tanduaki inaugura posto polícia trânsito Neng e oferece Rússia Companhia Rudal 7984. Primeiro-ministro Taur Matanrua contente no congratula Companhia Rural 7984 Nianain Mahoka nebe oferece posto nen ba instituição PNTL hanesan exemplida ba Companhia Siraseluk hori contribui ba nação no Mahoka hanesan herói ba desenvolvimento nacional. Contente los e parabeniza nai Mahoka nia oferta ba instituição PNTL e espera que até que exemplo de tapote fone, companhia Siriselo, nebe, perdão, opera em Timor, bele panate tuiri também. Até lá os de Italoosan, mas bem, e a nossa responsabilidade social vai ter a cidadão no Sira. Partilha via vale, 8 anos, vai ter a Sira Manam e a Sirnea, atividades empresariais. Nebe na lei de Tan. Obrigado, Barak, vai te botar em apoio. Comandante-Geral Polícia Nacional Timor-Leste, Comissário Faustino da Costa, mos aprecia ba Companhia Rural 7984, Honia Nain Mahoka, Ministério Interior, Vice-Ministro, ba Esforço Tomak, Honia realiza posto Polícia Trânsito Nen, Iha Capital Dili. Itu diantik dari sana, begitu oportunitas, Amne Presisau, Pak Direktur Rudal, Esforço Tomak, Pak Iha Apoyo. Posto ira atau gasta kosang ni abelah tete lolos posto neng ne hutu hau gasta kosang labara kita itu ane ni valor ne hau latin bi tambah hau latin tu tambah hau le tukang tete biang hola simenti hau hola hola rehene hau hola hola besi hau hola hau hindit ni ke to hutu ne be hau latin tu ira ngosen asai bane hau latin tu Posto Polícia Trânsito Nen localiza em Bairro Pité, Posto Rua, Ex-Mercado Lama Posto Ida, Hotel Timor Oin Posto Ida, Sansúria Posto Ida, no Terminal Becora Posto Ida. Trolta Zavana, Justiniano Nano, Ziemen.